E outra pergunta que eu queria te fazer, Kaká. Também o SESC foi outro time que teve problemas com a Covid. Por que que esse SESC caiu tanto de rendimento? Elas que também começaram bem a Superliga e nas últimas rodadas, aliás, já algumas rodadas, elas não rendem. Eu, antes da gente começar aqui o programa, eu fiz até um levantamento sobre os confrontos, os clássicos que o SESC fez nessa edição da Superliga. Elas perderam para o Osasco no primeiro turno, para o Bauru, para o Minas, elas ganharam apenas do Praia Clube. Agora, no segundo turno, voltaram a perder para o Osasco. E agora, entre dia 19 de fevereiro e 5 de março, elas jogam contra Bauru, Itambé Minas e Dentil Praia Clube. E nesse meio do caminho, perdendo 3-0 para o São Paulo Barueri, né? Coisa que não estava no, nos planos. É, eu acho que as principais jogadoras estão alternando muito, viu, Vanessa? De todas as equipes, eu acho que o SESC Flamengo é o que menos tem poder de mudar a partir do banco, né? É um time que está em quadra e esse time na quadra precisa render. E Fabiola, por exemplo. Né, a Amanda, que vinha num crescente de equilíbrio entre recepção e ataque, ela que nunca foi boa de ataque, de uns 3 anos para cá, resolveu esse problema, né, e passou a ser uma jogadora completa. Não está muito bem, a Jussiele caiu de rendimento, a Ana Paula, que começou dividindo A Ana Cristina. Ana Cristina, que começou dividindo essa responsabilidade com as outras. Acabou tendo nas costas dela, praticamente na ausência da Lorene, às vezes, 100% da expectativa. Então, acho que o time não conseguiu se encontrar no conjunto ainda, né? Por causa dessas alternâncias aí de rendimento individual. Mas é um time que, a hora que engrenar, vai brigar pelas cabeças novamente, sem dúvida.